Gente, eu estou aqui com a Michelle Soares e o Fábio Soares, que são criadores da raça Staffordshire Bull Terrier, do canil Staff Bull Agape. Tudo bem? Opa, Catuxa, tudo bom? Muito obrigada por aceitar nosso convite. Fazia tempo que a gente queria saber muito sobre essa raça e muita gente pedia. E primeiro a gente queria saber a origem dessa raça. Explica pra gente. Tá, em primeiro lugar eu queria agradecer aí a TV Pet Show, né, por essa oportunidade de estar apresentando essa raça maravilhosa. Então, o Staffordshire Bull Terrier é uma raça descendente do reinado de Staffordshire na Inglaterra, tá certo? E se originou lá, era um cão que era usado antigamente pelos antigos industriais e usado também em rinhas, né, para lutas. Com o fim dessa prática, que é uma prática super triste, né, esses cães ficaram dentro das residências e aí se tornaram os melhores companheiros para a família. Lá no Reino Unido, hoje, eles são conhecidos como Nanny Dog, cães babá, né? Que é um cão, uma raça excelente para criança. Incrível, né? Assim, a gente olhando de primeira, a gente acha que é um cão mais bravo, mais valente, mas super simpático, super dócil. Já fiquei aqui apaixonada. E aí eu queria saber o que é que, para as pessoas não confundirem, qual é a característica principal para saber, olha, isso aqui é um Staff Bull, vou chamar assim para não errar o nome. Pronto, a raça é muito parecida com os Pitbulls. Tanto que algumas pessoas confundem, né, a raça com o Pitbull. Mas o Staff, ele é uma raça menor, é uma raça de porte médio, tá certo? Tem um temperamento maravilhoso, é um cão que se adapta super bem em apartamento, né? Porque é um cão que não tem característica de latir muito. Então, dificilmente... Eu não vi eles latindo em nenhum momento. Dificilmente os vizinhos vão reclamar por conta de latido desses cães. É um cão de pelo curto, tá certo? É um cão super sociável, é um cão da família. E com estranhos, assim, eu percebi que comigo a Agatha foi super simpática, apesar de querer ficar com a mãe dela aqui o tempo todo, mas foi super simpática comigo. E como é com pessoas estranhas quando entram na casa de vocês? Pois é, a gente costuma dizer que os staff, eles são uma falsa guarda, porque quem olha, assim, a princípio, fica com aquele receio. Mas é um cão que quando você chega perto, a prática comum é eles darem a barriga para você coçar a barriga deles. Incrível, fiquei apaixonada por eles. E essa questão, assim, geralmente a gente pergunta e as pessoas em casa perguntam. Tem predisposição a alguma doença? Tem um cuidado específico que eu tenho que ter ao ter um Staffordshire? Sim, é uma raça que tem uma saúde maravilhosa, sabe, Catuxa? E assim, normalmente existe dois exames que a gente sempre diz que é muito bacana os canis fazerem, que é o L2-HGA e o HC. O L2-HGA é uma disfunção neurológica e o HC é catarata hereditária. Então, sempre bom as pessoas que vão adquirir um exemplar dessa raça verificar se o canil fez nos padreadores esses exames. Fora isso... Saúde super maravilhosa. Por isso, Fábio, eu acho que é importante você falar das pessoas se conscientizarem quando forem procurar uma raça, assim, de procurar um canil que realmente seja sério, né? Para não ter problema mais tarde, não é verdade? É, exatamente, Catuxa. Assim, eu sempre digo para as pessoas que entram em contato conosco, tá certo? Hoje, todos os nossos cães, os filhotes, eles são vendidos com contrato de adoção. Fábio, por que disso? É visando a prevenção da raça, tá certo? Não só em relação à saúde do animal, porque um cão que não é destinado a cruzas futuras, quando você castra esse cão, você está cuidando da saúde desse animal, né? Está prevendo câncer de mama, câncer de útero, câncer de próstata, no caso do cão macho, e também está preservando a raça, tá certo? Porque eu tenho hoje muitos aventureiros que fazem cruza fundo de quintal. A pessoa pega um exemplar, esse exemplar é muito bonito. Pega outro exemplar que achou muito bonito, cruza, e acha que a coisa vai acontecer dessa forma. Não, existe todo um estudo de genética por trás para saber se o cão não traz na genética para trás nenhum problema hereditário, tá entendendo? Então hoje, por forma de prevenção, os filhotes nossos saem todos com contrato de castração. Certo. E a alimentação? Tem alguma dica especial? Como é que eles se alimentam? Questão de exercícios físicos também. Eu acho eles tão fortinhos. É verdade. É uma raça bem atlética, realmente. Inclusive, existem algumas pessoas que fazem competições com esses cães, né? E, atletas que correm 1, 2, 3 quilômetros, esses cães correm super tranquilo. A gente sempre fala de condicionar esse cão ao pouco. É feito pessoa. Você vai condicionando aos poucos, ele vai pegando o ritmo. E em relação à alimentação, eu sempre digo que o melhor para um cão é um super premium. Tá? Às vezes, quer economizar na ração... E acaba pagando mais caro porque vai ter que pagar veterinário, vai ter problema de pelo, vai ter... Então a ração super prêmios, seja de uma marca A ou B, ele vai resolver a situação do cão, deixar ele bem equilibrado.
Uma curiosidade que bateu, a paixão, foi o casal que resolveu, foram vocês dois? Como foi essa paixão por essa raça? Tá, há muito tempo atrás eu tive boxer, né? Eu criei boxer. E Michelles tinha um pincher. E aí nasceu o nosso filho, o Antônio. O Antônio, quando fez 2 anos de idade, a Michelle colocou na cabeça que queria um cão. E aí queria porque queria e começou a pesquisar na internet qual seria a melhor opção para criar. E ela chegou no Nanny Dog, né? No Cão Babá. E aí, aonde encontrar aqui em Fortaleza? Aí foi um X da história. E ela procurando, ela achou que tinha um cara que começou a criar, tinha desistido da criação, e ela colocou na cabeça que queria, porque queria aquele cachorro. E eu disse, Michelle, eu não vou comprar um cão adulto aqui para casa, porque os cachorros eram adultos, eram padreador e matriz, que era Bianca, que é mãe da Agatha aqui, no caso. E ela disse que queria, porque queria, e você sabe quando mulher quer, quer. Não é? Ainda mais um cão chamado Cão Babá, quem é que não quer? E aí eu fui lá na Praia do Futuro, esse criador morava na Praia do Futuro, fui ver um exemplar, ela era adulta com 1 ano e 3 meses já. E cheguei lá, eu digo, poxa, eu vou comprar, vou confiar na raça. E para minha surpresa, quando a Bianca chegou em casa, assim, foi uma paixão total. Não só do nosso filho de 2 anos, que ela chegou no primeiro dia, parece que a cadela é dele desde filhotinha. Virou a paixão da família. Como pra gente. E aí essa paixão por essa raça foi que despertou a gente querer conhecer mais. A gente foi numa exposição, na época, no Kennel Club, tá certo? Uma exposição que teve no Paulo Sarasate. E fomos ver a exposição dos staffs. E aí decidimos criar. Olha, muitíssimo obrigada. Eu fiquei realmente apaixonada pela raça. Eu tenho certeza que em casa muita gente vai se apaixonar. Então eu peço que vocês deixem aqui as redes sociais para quem quiser acompanhar o trabalho, para quem quiser adquirir um filhotinho também. Eu aqui agradeço a oportunidade. Para quem desejar conhecer um pouquinho mais do Agape, nós estamos no Instagram, tá certo? @staffbuagape. Estamos também no YouTube, né? Canil Staff Buagape. E temos o nosso site também, que é canilstaffbuagape.com.br. Tá obrigada. Bom? Obrigada. Obrigada, Fábio. Obrigada, Michelle. Obrigada. Você que está procurando uma raça que se dê super bem com crianças, porte médio, se adequa a qualquer espaço, inclusive apartamentos, pela característica de praticamente não latir, a dica de hoje é Staffordshire Bull Terrier, mais conhecido como Staff Bull. E agora com vocês o repórter mais amado do Brasil. É com você, Fuinha. Nhã, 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 fucei, e aprendi sobre a raça canina Poodle. Com origem alemã e francesa, foi uma raça criada para trabalhar na água. É considerado a segunda raça mais inteligente, ficando atrás só do Border Collie. Na França, é chamado de caniche, ou cão canário, pelas suas habilidades como caçador de patos. Presta atenção, presta atenção. Existe o tipo grande, toy e médio. Este pode chegar a 40 centímetros de altura, viver entre 12 a 15 anos e sua pelagem é cacheada ou encaracolada em vários tons. Nham, nham. Fiel, carinhoso, ótimos cães de companhia e excelentes para crianças. São ciumentos. Consulte sempre um veterinário. E lembre, animais pintam o mundo melhor. Fui! Que pena que tudo que é bom dura pouco, mas ainda dá tempo de eu deixar aquele recadinho de toda semana. Você quer rever uma matéria ou tem uma sugestão? Entre em contato com a gente através das nossas redes sociais. Quer aparecer aqui no Meu Pet é Lindo? Faz uma foto ou vídeo com seu bichinho de estimação e envia aqui no nosso WhatsApp. Chegou agora? Perdeu o TV Pet Show aqui na TV? Dá uma olhadinha no nosso canal no YouTube, @TVPetShow. Aproveita e se inscreve, que é para deixar aquele apoio para a gente. Ou então posiciona a câmera do seu celular aqui no nosso QR Code. E eu vou ficando por aqui. Um beijo, até semana que vem. Oh.